Pensando bem, acho que nunca me senti pertencido a esse espaço da Terra. Sabe quando você sente que as relações disponíveis aqui não te cabem? Meu próprio corpo não me cabia. Neste cenário de fatos, nunca soube inventar um futuro. Trago comigo, na mala, o presente. Presente caro, já que todos os minutos do dia estão empenhorados, maratonistas do porvir. Me recuso, investindo cada segundo em seu próprio eixo. O ano de 2020 foi um ano complicado de se habitar na Terra. Minha avó, sabida como sempre, escapou da matéria se livrando da complexa ação de sobreviver ao caos. O som de sua partida me fez lembrar que transitamos no caminho. Como já era esperado, eu não encontrei um lugar para mim aqui. Porém, encontrei várias pessoas em que pude ser lugar. Isolado, hoje as levo em mim na travessia. Era a primeira lua cheia do que chamaram de quarentena. E eu me equilibrava entre o temor e a coragem de viver. Prometi que se sobrevivesse a mais um ciclo lunar, caminharia sob a noite, lua pino. Do lado de fora da janela nem tudo estava perdido. Nuvens, bichos e plantas continuavam em suas rotinas inabaláveis, e isso me apaziguava. As maritacas prosseguiam com a sua gritaria matinal, e os ipês continuavam respondentes à ventania. E a colheita de caqui do sítio do vizinho não parou. O cotidiano se resumia a poucas coisas: acordar mansa para não afugentar os sonhos, engolir uma garfada por vez, tentar manter a mandíbula solta, coisa que fracassei totalmente, e ver o pôr do sol no pasto perto de casa, acompanhada do meu amigo imune à Covid. Debrucei-me sobre as relações que tinha. E passei a espiar os ofícios da família. A horta pediu cultivo, o café chamou as mãos. E as linhas emendaram nós em nós, fiando laços. Desejei salvar o mundo. E com o tempo, contentei-me em manter-me salva. Sob recomendações sanitárias, o sonho antigo voltou para a gaveta. Mas mesmo diante de condições tão impróprias e imprevisíveis que anulam o horizonte, me reconheci pessoa desejante. Seria muita ambição sonhar em meio a uma pandemia? Viajar em plena pandemia. Tem cabimento? Mas eu não cabia mais ali. O temor me afugentava dessa ideia,
Mas eu me lembrava da última vez que havia colocado medo para brincar de coragem. Ele se pôs a chorar do susto que levou da liberdade. Então, assim me enfrentei. Arrumei a mala e, se eu pudesse deixar um recado a mim mesma para quando voltasse, escreveria: vou ali aprofundar os olhos. Volto já. Vamos, Tião! Corre, Fuscão velho! Depois de alguns meses de quarentena rígida vivida em nossa cidade, Dracena, nós, Gabriel, Naélia, Isabela e o cachorro Tião, decidimos espiar o que acontecia lá fora, para quem sabe entender o que acontecia aqui dentro da gente. Assim, em julho de 2020, partiu! Oi, Naelva, tudo bem? Cada um era movido por sua própria inquietação. Peraí, volta a posição aí. Mas todos em busca de novos sentidos para entender a vida naquele momento pandêmico. Saímos de nossas configurações familiares tradicionais e agora formávamos um novo núcleo afetivo. Adotando um modo de isolamento móvel, que nos mantinha às margens dos grandes centros e no centro dos nossos interiores. Quem nos levava nessa travessia era o Fusca, o biscoito de polvilho. Com temperamento próprio, vontades e, claro, limites. Na verdade, ele não apenas nos levava, mas ia com a gente, nos emprestando sua lente de ver o mundo. O que fazia o Fusca não ser apenas mais um carro velho, substituível, era estar em movimento. Havia vida, pois havia caminho a se percorrer. E isso dizia da gente também. O tempo da viagem já não era mais ditado por nós, pilotos, mas pelo companheiro mais velho da jornada, que dava o ritmo de 70 km por hora ao nosso transitar. Piuí, tchá, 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 não precisa empurrar, porque eu sou pequenininha e eu ando devagar. Parávamos sempre, a princípio por ele, para refrescar seu coração. Mas depois percebemos que era também por nós, para marmitar sob uma sombra, fazer xixi ao ar livre, ver a vista, catar caju, mangaba, sementes e nadar nos rios que beiravam a estrada. Aos poucos, o calor do motor não era um drama exclusivo do Fusquinha, mas também nossos corações estavam superaquecidos. Apesar de compacto, ele comportava a nossa bagagem. Mochilas, barraca, fogareiro e outros itens de subsistência, como a vontade e a coragem. Os receios seguiam juntos também, agarrados no para-choque. A nossa coragem não ausentou o medo, mas quando a possibilidade cogitada faz alargar o sorriso, a decisão deixa de ser difícil e passa a ser apenas um passo decisivo. Eu acho que coragem é isso, saber decifrar o desejo e depois segui-lo fielmente, ciente que ele não nos poupará dos desafios, mas nos munirá para enfrentá-los. Fomos convidados a abandonar a pressa. Sem meta ou prazos, éramos caminhados pelos dias, descobrindo nossos ritmos internos, acolhendo os rumos incertos e dançando com os imprevistos. Olhar pra lá,
pensar. Voltar às voltas do mundo, nas voltas que o mundo dá. Voltar às voltas do mundo, nas voltas que o mundo dá. Ai! Cada um é cada um, no desejo e no olhar. Cada um é cada um, no andar, falar, pensar. Voltar às voltas do mundo, nas voltas que o mundo dá. Voltar às voltas do mundo, nas voltas que o mundo dá. Cada um é cada um, no desejo e no olhar. Cada um é cada um, no andar, falar, pensar. Os fios que costuravam nossos itinerários eram feitos de dúvidas. Afinal, onde é a nossa casa? Onde estamos seguros? O que nos faz nos mover? O que nos faz pertencer? Apesar de tudo, apesar do peso, apesar do mundo sobre si mesmo, apesar de Foram 3.000 quilômetros atravessados em 24 dias. Às vezes até eu me questionava se estava indo para algum lugar. Conhecemos os morros de Minas, sob guiança de Guimarães e Bituca, mineiros de poesias gerais. Por ti suspenso a tua espera. E no caminho fizemos pousos extensos e também fomos repousados por amigos, não sem receio, mas dispostos mutuamente ao risco. Eu cozinhei tudinho aqui, ó. Pra mãe deles comer, fizeram a fila assim, ó. Nossa Senhora. Os abraços não dados e os sorrisos não vistos atrás da máscara foram supridos pelas intenções do olhar e pelo calor de uma porta aberta. Tudo se afronta. Fizemos de banheira os braços do Jequitinhonha e do velho Chico nosso leito. Quando se quebra a melodia, Na falta de contato humano, tivemos nossos corpos reivindicados pelos carrapatos. Ouvimos músicas, cantamos, ficamos em silêncio. durante a queda, o que sustenta a nossa. Em meio aos sorrisos, coceiras e suspiros, Também vai pra colinha. chegamos. Faz parte da... Foi Cláudio quem nos recebeu em seu sítio, onde fincamos raízes. O cotidiano era simples ali. Lavar roupa, cozinhar, consertar a irrigação eram os grandes eventos do dia. Tateamos a imensidão da chapada e encontramos o cerrado em seu pico de aridez. O alimento, desde o seu plantio, colheita, até o cozimento, era visto como uma produção artística. Cada tempero escolhido, suas cores, aromas, texturas, as combinações na panela eram dança de contato e improviso. Nossa exposição gastronômica nutria o corpo e o coração. Brigadeiro branco com quinta essência de gerânio. Pães de fermentação natural, muqueca, lasanha, Pastel de queijo mineiro, torta de manga e hibisco, torta de chocolate, a melhor da chapada. beijo de amora, suco de beterraba com laranja, Hambúrguer de feijão. polenta, pizzas de abobrinha, Lentilhas. e infinitos grãos. A partir do pão havia fartura.
peso e balanço, num som legítimo, canção sem medo de você pra mim. De repente, íamos vendo os dias da semana se diluindo à nossa percepção. Já não havia desenhado tão claramente o que era segunda, sábado ou domingo. Todo dia era dia, e o trabalho e a pausa caminhavam enamorados. Afinal, a pausa também é uma ação. Descansar, repousar, relaxar. Verbos no infinitivo que infinitas vezes nos sentimos punidos em colocá-los em primeira pessoa. Eu descanso. Ao sabotar o calendário, nos reconciliamos com o tempo e gozamos do prazer de estar exatamente em cima dos nossos pés. Na ausência de televisão e jornais, os sonhos se tornaram o noticiário da manhã. E não tinha nada a ver com meta, mas com o que a gente realiza todos os dias, de olhos abertos ou fechados. O que se faz com o risco imanente de morte sondando o seu corpo? Risco, morte, se isola, corre. O que fazer? O que você vai fazer? Onde cabe vida? Onde cabe vida na não possibilidade dos encontros. Cabe vida. Onde cabe vida na não possibilidade dos encontros? Onde cabe vida na não possibilidade dos encontros. Cabe vida? Cabe? Cabe vida? Cabe. Não achei espaço. O corpo ficava ali, sozinho, à mercê do acaso. Eu escolho me aglomerar com raízes, com folhas, materiais orgânicos que narram histórias e que compõem o presente. As conversas de bar deram lugar às gralhas, os ruídos da cidade preenchidos pelos grilos e cigarras. Olho em volta e me reconheço folha. O tempo às vezes para, rodopia, anda para trás. Nenhum ponteiro é infinitamente permanente. Será que o tempo parou? Sei muito pouco sobre viver. Aprendo vivendo. Danço como um seringueiro em busca de vida jorrosa. Hoje, a seiva do mundo é sangue. Falta ar. É possível sentir tudo, mas tudo um pouco de cada vez. O silêncio me ensinou a ouvir o vento. E ele me contava tudo sobre os passeios e andanças. Ele parecia não temer em soprar sobre nós. Vento nocivo? Será que as gotículas que compunham o vento poderiam me causar algum dano? Danado não de hoje, decido por beijar o ar. Me arrisco. Viver.
Caminhávamos, como se nossos passos fossem a única coisa que nos pertencesse. Eles diziam que estávamos fugindo. Passos que resistem ao tempo. Não fugíamos, buscávamos. Passos que percorrem lindas trilhas nas mais belas matas, mas que não se negam a percorrer nas vielas estreitas de pedras. Rimos de alegria, rimos de nervoso. O desejo pedia negativo. O desejo pedia negativo. Nunca foi tão ruim ser positivo. Tive medo e o chamei para dançar. Corpo, coragem. Vigiamos nossos corpos, nos quarentenamos uns dos outros. Reagente positivo. Fizemos listas de compras, de entretenimento, rezamos, dançamos, comemos, como se nossa sobrevivência dependesse disso. Perguntar sobre o tempo é como percorrer um labirinto. A tensão faz morada na garganta. Imune ao estático. Havia própolis, havia sono. Eu havia pairando sorrateiramente entre nós. Frente à morte, me perguntava se era de fato a hora. Escolhi não ficar guardada. Escolhi governar meus pés no caminho das águas. Escolhi cheirar a doçura do rosmaninho e a carniça do lixo acumulado. Escolhi pôr o corpo em risco, para lembrar que vivo. Peito à mostra, coração escancarado. Entre o fogo e a doença, somos caminhados pelos dias, ao sabor do passo do tempo. Fiz de mim o meu próprio abrigo. Nada governamos para além do que cabe nas mãos, e elas têm andado em cima da terra, da cabeça e do coração. Os dias se arrastaram. Os dias se arrastaram. É necessário parar para sentar o incômodo. Oferecer-lhe pausa e pão, sem pressa de pôr-lhe a vaguear. É preciso que ele fique o tempo que quiser durar em nós, para confessar seu amargor, seu pesar, desnudar-se da couraça, da armadura, do manto, da derme, para apresentar-se visceral, Visceral. Palpitante. palpitante, vivo. Vivo. A lágrima abre caminho na poeira do rosto. Sol e vento secam seu escoadouro. A secura craquelava a pele do chão. Entre os vãos abertos, veias áridas,
estancadas. A iminência do fogo me ateava as raízes. O perigo risca a copa, o corpo, mas algo sempre fica. Sob o chão, ainda há vida, escondida. A água chega pelo convite da seca. Terra, água, então barro. Me vejo endurecido junto à argila. Secou até dificultar a mobilidade. Secou até virar pó. Nos despedimos de quem nos recebeu em sua terra. Oi, amigo. Sonhei com você essa noite. Você aparecia no meio do cerrado em uma bicicleta toda enfeitada de pequenos penduricalhos. Vestia um chapéu que te deixava com a cara de um elfo da floresta. Você parecia encantado. Olhou para mim de repente e me perguntou se estava tudo bem comigo. Eu demorei para dizer que sim. E você saiu pedalando e tocando um sininho. Me admirava aquela sua habilidade em andar por entre a mata de forma tão leve. Nada parecia te atrapalhar ali. No sonho, eu sabia que estávamos no sítio, nesse mesmo em que me encontro agora no tempo. Você, menino da música, se despede desse chão deixando esse céu mais perto da gente, em um silêncio por entre as árvores. Também deixa um pomar cheio de frutos plantados em mim. Uma terra antes hostil, agora amolecida de afetos, e minhas mãos ancoradas pelo peso das amoras. Me sinto honrado em estar com seu violão. Esquecer não quero que ele já fez tocar os melhores dias de uma travessia minha. Agora, com o violão sentido pela sua quietude, sigo com ele nos braços, afinando os sentidos em mim dessa sua partida. Tem dia que não foi feito para trabalhar. Tem noite que não foi feita para dormir. Há momentos na vida que pedem escuta, alerta. Como o bicho que na beira da mata densa apura tudo. Faz sentir até pela ponta dos pelos, para saber se é o caso de rugir, fugir ou beber água. És como o bicho também, sempre serás. Criança nasce bicho e depois se desacostuma.
coração do bicho um pulsar irrefreável pela sobrevivência, que só para quando ele está a salvo. Eu sei, teu coração anda assim também, horas em suspensão, outras horas a galope, com a pata dos bichos a correr sobre ele. Porque coração também é feito de terra, para que os bichos pisem, todos eles, e para que as raízes se infiltrem. E que mal tem o coração tremer, se a terra também faz isso em terremoto. Que mal tem o estômago ficar incontido, se o mar também regurgita aquilo que não conseguiu engolir. Minha natureza é implacável, mata e morre com poder e sem pudor. Pobre daquele que não se reconhece com tal força, que não encontra na retina dos seus olhos a faísca do bicho, a lentidão da planta, a fortaleza da pedra. Pobre daquele que não se viscera para sentir o mundo, que não urra a cada parto e a cada dor, que não chora a vazão das próprias águas, que não sabe a cor e nem o cheiro dos próprios líquidos, e que não lambe as próprias feridas. Pobre daquele que nunca visitou a própria toca, que nunca se perdeu nos seus próprios buracos, nas curvas do seu intestino. Pobre daquele que não se mistura na lama, que não se dissolve na chuva, que não ri sozinho das próprias bobagens, depois delas terem lhe tirado a noite de sono. Chame de caos, chame de fim, chame do que quiser. Eu não lhe posso contrapor. A vida é tudo isso também. Sou eu que escarno a grossa camada de razão que você usa para chamar todas as coisas. Sou eu que cava as artificialidades que rodeiam teu mundo, que fazem dos gozos rasos prazeres. Sou eu que revolvo as calçadas que não te deixam respirar, que não me deixam tocar teus pés. Sou eu que dilacero as ilusões esvoaçantes e impecavelmente brancas que você pendurou na janela dos teus olhos.
E é quando você sente a própria fragilidade, a própria mortalidade, que eu venho e acalmo a tempestade. Ralento o vento, disperso a chuva, mando os bichos farejarem a tua respiração. Alguns se deitam perto a ti, pois já não és mais capaz de fazer-lhes mal. Depois, chego firme e mansa, numa solidez que afaga, como a rocha quente que acolhe o corpo em cólica. Chego também como sopro, pois existo antes dos opostos terem se separado. E tu não entendes nada, mas entendes tudo. Porque o entendimento já não é domínio da razão. Nunca foi. O entendimento te atravessa em todos os teus estratos, em todos os teus elementos, decompostos e agregados. Já não importa como se é, importa ser. Ser incoercivelmente o que se é. Gozar e temer a vida. Arriscá-la e protegê-la. Entrar na mata com os teus sentidos. Reconhecer-se inegavelmente bicho. Havia silêncio antes da festa. A terra é versátil e gentil, solo que é palco do ir e do vir. Com reverência e gratidão, nessa quietude se ouve a permissão para o começo. Chinito se ríe y yo lloro porque el chino ríe sin mí. Ríe en la noche y achina los ojos morochos más lindos que vi. Sopla las cañas, sube la montaña, mañana quizás bajará. Se hace de día, el sol lo encandila, los vientos descansan, el chino se amansa y se ríe, chinito se ríe. Já não se sabe quem vai à frente, a mãe, o menino, todos os corpos no caminho. Eles não trilham as mesmas vielas, mas chegam no mesmo destino.
Da nova vida não se sabe mais que o nome: Kalu. Kalu vem segurar uma ponta da vida cujo fio Cláudio acabou de soltar. É da natureza as duas pontas da vida: túmulo e berço. Ei, Naná, boa noite, minha irmã, tudo bem? Então, a Lá tá começando a ter umas contrações com mais frequência. A gente tá sentindo muito que vai ser essa noite. Então, a gente gostaria muito da sua presença aqui. Pela conexão que a gente tem, a gente te ama demais, minha irmã. Então, seria um prazer ter você aqui conosco nesse momento de chegada do Caluzão. Tá bom? A gente está aqui no Ninho, em família. Te amo, minha irmã. Te amamos. Ríe la noche y achina los ojos morochos más lindos que vi. Sopla las cañas, sube la montaña, mañana quizás bajará. Mira la luna, mi niña, y se acuna, que es larga la noche y es claro el camino. Mi pedacito de río, ¿hasta dónde bajarás? Mi pedacito de río. Mi pedacito de río, ¿hasta dónde bajarás? Mi pedacito de río. Quero te encontrar na Praça da República em Belém do Pará. Morena bonita, quero te encontrar depois da chuva que cai em Belém do Pará. Um convite vindo do amigo Davi alargou a nossa rota. E nós, já habituados ao tempo das mangabas e dos pequis, deixamos a escolha madurar no pé. A iminência da partida para o Pará nos fisgava pela ignorância e nos deixava com os pés suspensos do chão. A imaginação trabalhava ativa, cobrindo as lacunas dos poucos fatos conhecidos, ilhados por um mar de desconhecimento. Para uns, Cafundós. Para os paraenses, o centro da vida. Para o nosso amigo venezuelano, aqui é onde o Brasil começa. Bravo! Tá lá que não vai não. Tchau, Juliano! Nosso destino era Alter do Chão, e o caminho possível era Transamazônica, em sua versão chuvosa,
de 200 quilômetros de estrada de chão. Mas a abundância de gentileza nos amansava o medo e nos apresentava afetuosos correspondentes pelo trajeto. Pode sair, se ela vai ali lá. Ô, minha filha, mas você é louca mesmo. Por que temos que passar por aí, meu Deus do céu? Ah, como você tá longe, minha filha de Deus. Caraca. Chegou no Pará, minha santa mãe. Não acredito, nem eu acredito que vocês estão no Pará. Oi, Isa. Ô, amiga, você tá tão longe, né? Boa tarde, minha linda. Estão aí, ó, terra do chão? A estrada ela não coopera na realidade, mas dá pra ir. Tem muito sucesso em Santarém. Tem muitos igarapés d'água cristalina ali, é um lugar bem legal, onde tem comunidade, umas ondas aí no rio Tapajós, que é perigoso, né? Então, boa viagem, vai com Deus, Nossa Senhora te proteja, tá? Vai ser show. Vocês são show de bola, vocês, viu? Um abração. Dê sempre notícia, viu, Naná? Eu tô esperando as fotos de vocês bonitas pra vocês mandar pra mim, Quando viu? vocês quiserem voltar, pra vocês pegar água boa aqui, vocês têm que chegar aqui até o mês de julho. Mas sempre que você tiver internet aí, minha filha, você manda notícia, porque a tua mãe fica aqui com o coração na boca, minha filha. E aí, gostaram aí da caverna? E o Fusquinha, valentão. É o Fusquinha inteirinho e você inteirinha. Um beijo grande em vocês, aproveitem e me manda foto. Um beijo, Ná. Fiquem bem, boa viagem, tá? Logo a gente se vê. Se divirtam. Lembrança pro Tião. Todo deserto tem um oásis, nos disse um cruzador de caminho. E aguçamos os sentidos para encontrar esse oásis. Não precisávamos de todas as portas abertas, nos bastava uma, que nos acolhesse no baixar do sol. E cotidianamente a gente era agraciada pelo milagre do contentamento. A experiência nos mostrava que era possível trocar o controle pela confiança. E aos poucos fomos percebendo que a calma abria caminhos e que havia muita sabedoria em respirar fundo. Os esmaios recorrentes do biscoito de polvilho nos incentivavam bastante a praticá-los. Eram nas idas ao mecânico que a gente descobria um lugar para dormir, um amigo ou um novo cenário para explorar. A vegetação baixa do cerrado dava espaço para as assombrosas castanheiras, gigantes da floresta. As frutas novas salivavam a nossa curiosidade. Cacau, açaí, cupuaçu, rangotã, uxi, pajurá, murici, buriti, pitomba. Moto ali era carro de família e o Fusca, celebridade. Nos postos de gasolina, a mesma rotina. O frentista rodeava, até descobrir onde abastecia o biscoito de polvilho. Vai 120, 82, vai. Não pode ser muito não, não silencia muito não. Aqui é simples seguir isoladas. Dessa casa, somos inquilinas novas. Nos intrigam as árvores que choram, os redemoinhos sob o rio e os barulhos que sequer supomos a origem.
A Amazônia se realiza para além da vontade humana. Aqui somos todos pequenos. Retomamos o lugar de filhos, que sem irmandade padecem. Com humildade se pisa o grosso tapete de folhas, sem temer, sem subestimar. Mas quero passar
meia volta, vou ver. Nos esperavam 2.900 quilômetros de uma nova estrada para o mesmo lugar. Dracena, nosso ponto de partida. Seria ela ainda a mesma? E o que mais nos preocupava era: será que ela nos caberia, agora que nos sentíamos tão grandes? O caminho talvez nos preparava para a chegada. A mata densa e alta se rebaixava ao chão, sinal de que a terra ali era possuída por humanos. Em algumas partes, terra nua, assediada pela luxúria do garimpo. Em outras, pele fina, esfoliada e revestida de soja, grãos de ouro agro, tratados e estetizados com os mais tecnológicos cosméticos. A velocidade da via nos deixava tensas. A estrada revelava sua primazia por caminhões e caminhonetes, e as cidades serviam e reverenciavam esse tráfego. O caminho era longo, e a monotonia da paisagem deixava a imaginação brincar com outras metáforas. O jardim. As flores se erguem enfileiradas em hastes metálicas e odor eletrizante. Circunscritas a pequenos montes, resquícios de floresta se tornam ervas daninhas. A grama é baixa e extensa, e os olhos alcançam o céu sem obstáculos. Cruzando o tapete verde uniforme, uma trilha cinza, por onde transitam centopeias, besouros, formigões e nós, uma joaninha albina. Do alto, somos todos insetos zanzantes de andar aleatório. De dentro, somos nós mesmos, diga-se, importantes, com nossas rotas determinadas. Os perigos riram de nós, com os caninos à mostra. Dormíamos com o facão dentro da barraca, e nas nossas rezas pedíamos desculpa por termos romantizado demais o mundo. Pontes, balsas e braçadas unem estados. Estados de ser, incerteza, medo, entusiasmo. É a água que apaga os tracejados geográficos. Tietê, Jequitinhonha, Rio Preto, Deixo a mão enrugar, São Francisco, Tocantins, Araguaia, Deixo o corpo boiar, Xingu, Tapajós, São Manuel, Paraná.
Passeio entre eles sem a euforia dos apressados. Por todos, me deixo atravessar. Mil quilômetros de desbravanças ainda não me removem a dúvida. Casa é onde aporto ou é o próprio barco? Volto à terra ainda incerta. Segura estar em casa? Mas certamente lavada, de vida inundada, fluente, transbordante, incontida. É obrigado ter pés fincados? Todos, em nossa fluência, nos movemos devagar. Reconheço a praia que me recebe, mas nem por isso os outros portos foram menos casa. Estar seguro é estar em casa? Estar segura é estar em casa? Estar segura é estar em terra firme ou carregar terra nos pés? É deixar de ter medo ou alternar a vigília com a paz? Já não nos cabe uma casa se as paredes dela não forem de florestas e vales. Se o tom das cores do piso não mudar com a fundura dos rios. Se o pé direito não comportar uma castanheira do Brasil. Ter casa é se assumir morador de si. É se vestir com a própria verdade. É estar seguro na própria companhia. Amarra sua luz no vento que balança. No veio do horizonte o meio que arredonda um caminho de paz. Lá onde a dor não vinga, nem mesmo a solidão extensa da restinga, até onde a vista alcança é alegria, um mundo de paz. Os pés fincaram alma, lá onde os deuses quiseram morar, lá o desejo, lá nossa casa, lá onde os pés fincaram alma, lá onde os deuses quiseram morar, lá o desejo, lá nossa casa, lá onde não se perde, acalma o silêncio, nada se parece, nem ouro, nem cobiça, nem religião, um templo de paz. Lá onde o fim termina, descontinua o tempo que ainda, herança que deixamos do nosso lugar, um canto de paz. Lá onde os pés fincaram alma, lá onde os deuses quiseram morar, lá o desejo, lá nossa casa, lá onde os pés fincaram alma, lá onde os deuses quiseram morar, lá o desejo, lá nossa casa, lá.
Ter casa é deixar-se navegar. Assim, a travessia nunca termina.